companheiros, bom dia. Aqui estamos reunidos em nome de Deus para algumas reflexões em torno do livro Vida Feliz. E a nossa companheira Maria do Céu, a quem eu peço o carinho, né, de ler para todos nós. Fazer o favor. Bom dia a todos. A lição de hoje é a 180. Irradie a claridade da tua fé através do teu sorriso, das tuas palavras, da tua atitude perante a vida. O mundo necessita de luz para superar as sombras dominantes. Distende a tua presença confiante e rica de luminosidade, auxiliando os tímidos e os desanimados, os que caíram e os revoltados. A luz atrai sempre, enriquecendo de beleza. Não deixes que se apague essa estrela, porque haja fatores dissolventes e agressões em volta. Deixe-a brilhar, apontando rumos ditosos para os que anelam por uma oportunidade de realização. Agradecemos a presença do companheiro. Está aqui Joana de Ângeles novamente falando sobre luz. E para nós, espíritas, toda virtude representa luz no universo do Pai. E aprendemos também que o amor puro, Deus é amor, é a soma, é a síntese de todas as virtudes. Sendo assim, a fé constitui luz importante na nossa vida. Eu acho muito interessante uma poesia do Guilherme de Almeida, em que ele fala sobre a dúvida. É crer ou não crer? E ele fala que a pessoa fica sempre com essa dúvida, né, cruel dentro dela. Mas, se observarmos ainda a síntese desse ensinamento poético do Guilherme de Almeida, ele nos chama atenção para algo muito importante, que a sombra, ela pode ver o corpo, o objeto que faz ela. Mas ela jamais vai ver a luz que a cria. Então, a gente, claro, não falei textualmente, não sei de cor, mas eu achei muito interessante essa observação. Porque realmente a treva, onde que ela existe, por menor que seja a luz que vem até ela, naquele pedacinho que a luz estiver radiando, vai deixar de existir a treva. E a nossa vida, quando bem vivida, de acordo com o Evangelho, nós vamos percebendo que à medida que nós vamos evoluindo, nós vamos percebendo mais, entendendo mais da lei divina, observando harmonias que antes, pela nossa ignorância, nos escapava. E com isso, cada vez mais, nós vamos tendo a certeza de Deus, da harmonia universal, de que realmente o bem é o nosso objetivo, a nossa finalidade na lei universal. E com isso, vamos nos distanciando cada vez mais da descrença, das sombras, das trevas, e percebendo que esse nosso universo infinito tem como dirigente supremo Deus, nosso Pai. E que à medida que nós vamos nos melhorando espiritualmente, essa luz vai cada vez se intensificando em nós, luz que vem do Espírito e se irradia.
Vocês imaginam o tamanho, a beleza, a grandiosidade da luz de Jesus, governador espiritual do nosso planeta. Que por menor que seja a nossa luz interior, a luz, no caso, né, da missão representando a fé, que ela possa ser constante. E onde estivermos, que nos esforcemos para ser um foco de luz na representação do Evangelho, é claro, dentro da nossa evolução espiritual. Mas que sejamos luz para aclarar entendimentos e jamais trazer dificuldades maiores para as situações que se nos apresentam. Agradecemos a atenção de todos e continuemos na Santa Página.